Como é que é, Matinha? Como é que é, Matinha? Bro, estás a ver? Eu? Não, bro, não estou a ver nada. Estás bem a ver, meu. Não estás bem a ver, não. É que não estás bem a ver, meu. É que não estás bem a ver, não. Yau. Como é que é, Matinha? Apenas na viria. É que não estás bem a ver, mas eu viria. Yau, Tiago na viria. É que não estás bem a ver, Bom dia mas a todos. eu via. Tu pensas que vês, mas não vês nada. Estás tudo com a cara Pai, eu chapada. gostava de Estás pôr com isto a cara num. chapada. Estás a curtir na balada. E eu. Gostava de pôr isto assim na grande, por acaso gostava. Como é que é? Bom, Másio, está tudo bem? E eu, como é que é, DFO? Manos, gostava de pôr esta shit grande, sinceramente. Scroll. Che! Que é isto? Aí, ó malta, o que é isto? Calma aí, que eu quero pôr esta cena grande, for real. Oh, malta, vamos aí começar. Isto é o primeiro episódio todo. Nome vai ser. Dê-me o nome. E yeah, agora, Gordox, estou. F11. Não dá, pô. F11 não dá. Eu estou a tirar screen, screen. Olha. Não é? Olha aí. Não dá, bro. Ó, oh, deem-me o nome. Zazocas das vizinhas. Otávio. Ó, oh, curtido Otávio. Ó. Oh. Otávio. Apelido. Vamos dar um apelido para o Otávio. Dar um apelido para o Otávio. Maltinha, deem um apelido para o Otávio, bora lá. Armindo. Otávio Armindo. Olha, pode ser. Armindo. Já, já tenho gato. Aqui um gajo é M. A altura pode ser portuguesa. Aqui um mês. 01. Não, 01 não. 05. Do 04, do 05. Eia! 05 1997 Cidade de Braga, capital, registar. Praise and feels. Sim, então. Ah, oh, capa. Pode ser 50. Pronto, aqui o Otávio. Ó, oh, vamos aí ver aqui uma cena. Ei, mulher não. Para o rosto. E cara, gordo. Divulgação Otávio, vencedor da maconha. Ai, seu malta. Malta, a web tá fixe assim, ó, aqui. Ó, curti deste, a pele. Opa, a cara dele é que não. O rosto não. Jesus, malta. Olha para isto, malta. Bora Discord. Tens Discord, F.O. E há um gajo pode entrar e pode ir Discord. E há um gajo pode ir Discord se quiserem. Manda o teu Discord para o Insta. Oh, malta, temos que criar aqui um rosto jeitoso. Oh, tá. Oh, tá fixe, malta, olha aí. O que é que dão neste? Ok. E aí, maltinho, o que é que dão neste? Está fixe ou não? Malta, eu queria preencher a câmara. O ponto de exclamação cheio não está a funcionar porque eu, como já estou no PC.
Então vou ficar o cabelo castanho. Tá, deixa cá ver. Yeah. Estas calças, pá, olha, vai estas. Oi Pedro Teles, como é que é? Já, yeah, malta, pelo descoma são cheats, não funciona por enquanto. Che, como é? Oh, bora lá mesmo. E a malta, eu estou desempregado. Repesão. Vai vender droga. Ficando a segurança com gajo assim no jogo. E agora que são elas, puto? Eu não percebo nada de GTA. Boas gameplays, como é que é? Vai, isso já vou, malta. Olha a mágica, como é que é? E a nasce já com o telemóvel e o caralho. Olha para isto. Ei, amigos! Como é que é, Vitor? Let's go, Pedro! Eu não vi esse espírito no Pedro. Malta, eu adorava saber como é que eu preencho a tela. For real. Vou ao Insta, esperem aí. Tenho que ir ao Insta. Como é que é, Remix? Que eu tenho. Malta, não vou estar a ler o chat, ok? Sei que vocês estão a ver isto. Espero que vocês vejam isto. Já vou ler o chat, ok, maltinha? Ok, tá aqui. Agora, calma. Ei, tô a fazer merda. Como é que eu vou te ensinar aos amigos? Não. O DFL. Aqui eu tenho 22 mil e tal, é bem jogado.
Malta, eu não estou a ler o chat, ok? E agora como é que eu adiciono pessoas aqui ao Discord? Eu já não me lembro. For real, malta. Malta, já vou ler o chat. Peço desculpa, a sério. Estou aqui um bocado atrapalhado. Como é que eu ia adicionar uma pessoa ao Discord, que eu já nem me lembro. Enfim. Fuck you, baby, fuck you. Gosto de ir à minha conta. Malta, quem souber, vai lá que eu já vou ler o chat, malta. Fones novos. Não, já tenho isso. Malta, peço desculpa, mas eu estou aqui atrapalhado. Para comprar um Corsa, este Remix é do caralho. Este é, aliás. DFO, mano, eu não consigo adicionar-te, bro. Já está aqui. Ó, capa. Ó, Magi, como é que eu disse? Manda-me para o teu perfil. Está-se bem. Mano, quando tiveres me adicionado, diz. Agora vamos voltar para a live. Já chamei, bro. Como é que eu ponho o ecrã grande aqui, ó, Magic? Como é que eu ponho o ecrã grande para aqui, ó, Magic? Ok, já vou lá ver de fiel. Olha aí, o mágico não dá, bro. Ah, essa.
problema é o web, então espera aí. Não tem nada na tela. Mano, não tem nada na tela. Mano, estás a ver? Já aparece isto. Deixa-me só adicionar a chamada do QDFO, malta. Faz calo, QDFO. Se me tiveres a ouvir. Faz calo. Aqui. Pronto, vamos começar a escrever. Esqueci-me por aqui o chat, malta, peço desculpa. Não consegues ver com o web? Já estou a ligar ao... Como é que é? E eu? Está-se bem aqui? Estás-me a ouvir, Fiel? Estás a ouvir? Estou, e tu? Ih, já fui, não consigo abrir os fones. Não consegues ouvir? Ixi, tudo comigo. O quê? Isto aqui, escala de enquadramento, deve ser isso. Gráficos tipo tela. What? Olá, senhor, como é que é essa zona sua? Tela cheia. Onde é que isso está, bro? Oi, Rafa, como é que é? Diz Susana. Vais a gráficos, ou capa. Ah, tá aqui, exato. Já percebi. Obrigadão, meu puto. Ok. Ok. Eu não estou a perceber. Eu basicamente estou com os fones ligados ao telemóvel, só que não te consigo ouvir nos fones, estou ouvindo no telemóvel, com os fones ligados. Consegues me ouvir a falar? Consigo. Pessoal da live, tudo aí a deixar um mega like, mas é, já deviam ter dado. Tudo a dar like. Ai, isto não. Sabes o que, Rafa? Vocês pensam? Não, Rafa, não sei. Não dá para pôr, dá para pôr modo janela sem bordas. Oh puto, eu só faço sem merda, malta. Mexe na resolução, ok. Mete o quê, bro? 120? 1200? É isso. Estás-me a ouvir, Difel? Se calhar é isto. É uma televisão, mano. Isto é uma televisão, bro. Estou ligado a um plasma. Tenho que pôr 60 Hz. Agora o problema é que eu não sei. DFL.
Ok. Máximo é isto. Exatamente. Agora está fixe, Mads. Ah, oh, puta, olha, eu só faço é merda. Estava fixe e eu fiz merda. Mano, na live ficou um bocado para a coisa. Na live estava fixe, puto, esquece. Não, Mads, gostaste para catota, mano. Ya, yeah, maltinha, conseguimos. Ya, yeah, agora vou ajeitar isso aí. Esperem aí. Esperem que eu vou estar. Meu estou a ficar igual, mano. Meu estou a ficar. Não, não, agora não. Vai lá ver. Está muito perto. Ah, ok. Agora. Ei, mano, estava perfeito. Está perfeito. Yeah, agora... Ih, agora está fixe, puto. Esquece. É para isto. Malta, está fixe agora, em meu lado. Agora está fixe. Eu acho que não, tenho que puxar um bocadinho para o lado esquerdo. Ganda GTA, mesma série. E o Edgar, meu puto, como é que é? Está-se bem aqui. Ó, isto temos aqui é que arranjar emprego, malta. Um gajo está desempregado. Não dá com nada. Bora lá. Está bué big. Achas que está bué da grande, mano? Não acho. Oi Edgar, como é que é, bro? Mano, agora está um bocadinho grande, não dá para... Como assim? Baixa um bocadinho, Magic, é isso? Ya, tens razão, Magic, espera aí, isso não é aí. Isso agora é aqui. Esperem aí agora. Vou baixar mais um bocadinho, Magic. Se calhar é isso que está a precisar. Olha aí. Gráficos. Em vez de estar assim, mete assim. O que é que achas? Oi, King. Como é que é? Obrigado e achas todos, meus putos. Yeah, porque aqui está... Porque aqui está a 60 Hz, exatamente, é aquilo que o meu monitor leva, bro. DFO, estás aí? DFO. Morreu. Estou tudo bem, estou tudo bem. Estou só a fazer uma cena. Ah, ok, ok. É que tipo, não me estou a comer, eu meti aqui uma cena que Discord, ajuda. Que eu só me ouvo a falar se eu clicar no e botão. Fox, não, está descansado que este não é o PC antigo. Isto é um PC mesmo que eu comprei mesmo, toma lá da cá. Olha, vai às mensagens, mandei-te foto. Ok. Posso-te convidar a Discord? Yaaah, boas put play, exatamente. Yaaah, vou-te adicionar o Discord, óbvia. Jesus, deixa ver. Tá eu, fixe? Eu ouvi uma via. Thank you.
Só ouvi dizer. Sei do grupo, eu já te convido. Onde é que está o DFL? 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 Ah, rapaz, que qualidade. Aruja, anda Discord, bro. Não é mais fácil que criares tipo um server? Ou queres que... Não é o quê, mano? Não queres criar tipo um server? É o teu Discord. Olha, adiciona aí o Magic ao Discord. É Liman da Score, asterisco 4683. Que ele ajuda-nos com isso. Eu sei, estou gravando comigo. Olha lá, que ele ajuda-nos com isso. Ora bom, aqui. Oh, malta, tem que aqui para procurar. Qual é o hashtag dele? O hashtag 4683. Pronto. Oi. Lima 4683, já o mandei. Ok, não apareceu. O nome dele é Lima mesmo. Oh, Matos, qual é que é o. Repete outra vez. É Lima 4683. Mano, já me disseram isso que a tal estava a deixar, mano. Malta, por isso parece que não encontrou. Já, eu deixei isso. Só que não encontrou, assim. Faça assim, malta, abaixo mais um bocadinho. Lima 4683. Não spamos, é só. Horas. Vejam lá agora, malta. Está melhor assim. Deixa eu ver se é isto aqui, se não for nem. Ou mais um bocadinho, se calhar mais um bocadinho, okay. Não, malta? Já andei, ó, mágico, peraí. Vamos ajeitar as avisas na live. É no jogo. Mas que, oh, oh Ratar, deixa a minha foto de perfil aqui no Discord. Yeah. Anda cá o Discord, eu vou te adicionar ao Discord. Espera aí. Como é que eu adiciono uma pessoa ao Discord aqui? Faz assim, eu vou criar um. Yeah, mas um cria um grupo que eu já. Servidor, peraí, nome de servidor. Está-se bem, ora. Qual é o nome que queres para o teu servidor? É qualquer um. Eu te espero, eu crio já um. Eu crio já um. Pronto, eu criar eu. Não, está aí, está aí. Já adicionei o. Estás-me a ouvir, DFL, não estás? Peraí. Olá. Como é que eu adiciono agora, DFL? Eu não sou amiga dele. Tipo. Tu cá em cima tens tipo uma pessoa e um mais. Estás a ver? Pronto, agora se não te aparecer logo, vais andando para baixo, ou simplesmente pesquisas o nome dele do Discord. Não, o problema é que eu consigo adicionar-te a ti, mas ele não. Então não sei. Então esse deve. Oh, tá bugado, eu não sei. Pergunta ao DFL como é que ele se chama. Diogo. No Discord. E este é. Espera aí. Eu digo este é. Espera aí. Ok, já está? Já, yeah, agora sim. Já está a abrir o Discord. Yo, meus puta! Ei, ajuda-me nisso, Bifox, já que tu percebes. A cena é que tu tens de fazer partilha. Ou então simplesmente faço eu, também dá. Tá, tu estás a fazer a partir do. Ih, eu já acho que já existe a web, mas pronto. Estás a fazer a partir do Streamlabs. Uhum. Acho que é melhor acabar a live, porque tipo, tu estás a fazer a partilha e estás a fazer live. Eu, mano, acho que tipo, tu tens de configurar isso. Este PC roda 150 FPS. Está-se bem, mas não é disso. As pessoas estão-te a ver a tentar configurar o Streamlabs enquanto tu estás a fazer live, por isso mesmo. Configuras o Streamlabs e depois fazes o live como deve ser. É, yeah, quer dizer, não queres antes começar, imagina, antes começares às 6, que foi quando começaste, ou antes um pouco. Não queres tipo, começar antes às 7, com tudo direitinho? Ou às 7, ou às 6h30, ou assim alguma cena, yeah. Porque tu agora vais estar a configurar durante a live, tipo, não faz sentido nenhum. Basicamente vais estar a limpar o que eles vão estar a ver. Yeah, tipo, tu vais... Então pronto, é para... Yeah. Tiro o... Foda-se, fuck it.
Não, tipo, acaba sempre os mentes, diz que vais acabar. Olha, tipo, diz que eu vou acabar a stream, apesar de eles não estarem a ver, mas pronto, espera. Dizes que vais acabar a stream por problemas técnicos. Pronto. Já, yeah, malta, ouviram? Eu já vou entrar no Discord. Resumindo, ele vai configurar isto. Esperem. Vai configurar isto? Esperem. Já. Yeah. É, resumindo. Fábio Fox. Eu. Tens pessoas subscritas no YouTube, então dá-me um sub, faz favor. Queres chegar aos 200 antes de morrer? Não, eu tenho 300. Maltinha, pois, logo assim, mais... Mas logo eu vou ter com o live, ok, maltinha? Faça à noite, ou assim? Faça à noite que eu vou estar aqui a configurar o Streamlabs e esta merda de PC. Esta merda de PC que não é merda, custa um dinheirinho. Portanto, maltinha, abrações, tá?